Olá, o Colégio Olimpo, localizado no bairro Mangabeiras, organizou uma super formatura para os seus alunos do ensino fundamental e médio. A comemoração aconteceu no Espaço MIT, em Belo Horizonte. E olha que bacana, o Colégio Olimpo tem uma missão muito inspiradora, a de proporcionar uma paixão pelo conhecimento a partir de metodologias que conciliam a inovação com a tradição, a alta performance com uma perspectiva lúdica de aprendizagem. Essa visão educacional já possui uma longa caminhada de mais de 16 anos, com unidades em Brasília, Goiânia, Uberlândia, Palmas e, claro, aqui em nossa Belo Horizonte. Isso colecionando centenas de resultados comprovados nos mais diversos vestibulares pelo Brasil. Mais do que isso, o Colégio Olimpo proporciona aos seus estudantes uma verdadeira e edificante experiência de aprender e se desenvolver nos mais diversos campos do conhecimento, tanto para excelência acadêmica nas maiores universidades do Brasil, quanto para toda a vida. Vale lembrar que o Colégio Olimpo já está com as matrículas abertas. Então, vai perder essa oportunidade? Vem para cá!